Oi, beleza, irmão? Vamos lá, vamos começar. Boa noite a todos, boa noite, galera. Sejam bem-vindos aí a mais um pós-jogo aqui, nosso primeiro pós-jogo aqui do canal do Baiaço. E hoje nós temos a presença ilustre aí do nosso convidado, Bruno Guena. Seja bem-vindo, irmão. Hoje vamos resenhar um pouco, né, sobre esse pós-jogo aí de Bahia 5, Altos do Piauí 0. Seja bem-vindo aí, Bruno. Se apresente para a galera, por favor. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Nação Tricolor. É isso aí. Estamos aqui hoje para falar um pouco do que foi esse jogo, esse triunfo nosso em cima do Altos e falar mais o decorrer do nosso time aí no decorrer do campeonato. Beleza? E a galera que está assistindo aí, tanto no Facebook quanto na Twitch, podem fazer suas perguntas que a gente vai colocar aqui. Já começo aqui com o Logan Freitas. Ele coloca a brocada hoje, realmente, velho. 5x0 aí, o Bahia, mais uma vez, né? Lavou a alma. Foi a terceira goleada do Bahia nesse início de temporada. E a gente vai discutir bastante também, porque o Bahia tem dessas agora, né? Faz uma goleada, faz um jogo bem, na próxima partida faz um jogo intermediário, um jogo ruim, e aí ilude um pouco os torcedores, né? E na outra partida volta a pecar em alguns detalhes. Mas você que está assistindo aí, deixe seu like, se inscreva no canal. Esse vídeo depois ele vai ficar disponível lá na nossa plataforma do YouTube. Você que ainda não foi inscrito, se inscreve lá, beleza? Deixa eu colocar aqui pra gente a fotinha aqui do jogo, pronto. Botar aqui, beleza. Então vamos lá, galera, fazer uma análise por alto, assim, para a gente começar a nossa resenha aqui pós-jogo, né? Gostaria de destacar bastante a atuação de Gilberto. Gilberto, ele foi criticado algumas partidas atrás, né? Ele não estava. Até porque ele não estava recebendo tantas bolas assim. E hoje, de fato, o Bahia encaixou. Não sei se muito a ver pela escalação, que o Bahia entrou em campo com Daniel e Rodriguinho. Então, não ficou muito sobrecarregado para Rodriguinho na parte da criação. O Daniel tem uma boa saída de bola, né? Conseguiu criar algumas jogadas também. E Patrick de Luca também facilita bastante ali na saída de bola. E também não sobrecarrega o próprio Patrick, porque na questão defensiva tem o Edson. Isso aí foi um dos fatores também que está ajudando bastante o Bahia, tanto na criação de jogo quanto no sistema defensivo. Outro fator também que a gente vai comentar hoje é sobre a estreia do Germán Conte. Surpreendeu a muitos, né? Acredito que muitos esperavam Luiz Otávio no time titular já de início, mas o técnico Dado Cavalcante prevaleceu aquela situação da hierarquia que outros treinadores, né? O Roger Machado também já havia comentado há um tempo atrás, e o Dado Cavalcante, por sua vez, seguiu essa metodologia também de dar a questão da hierarquia. O Germán Conte, que chegou e aí, a princípio, né, antes do Luiz Otávio chegou, já tá treinando, e aí ganhou essa oportunidade. Vamos lá, Bruno, o que é que você achou sobre a atuação do Bahia hoje, sobre a atuação de Gilberto? 4 gols fora os ameaços. Eu acho que foi um jogo bastante seguro. Foi um jogo que o time entrou com ímpeto muito alto, com vontade de ganhar, de vencer. Ainda mais que veio de uma derrota, da forma que foi. O time só não apenas jogou mal, mas também os gols do CSA aconteceu de acordo com duas falhas grotescas da nossa defesa. E hoje o time começou muito bem, time arrasador no início do jogo. O lado direito, em especial, o time trabalhou muito forte ali com aquela casadinha entre Rossi e o Nino Paraíba também, que outros dois jogadores que eu destaco ao lado de Gilberto. Claro, Gilberto é incontestável porque fez 4 gols. E ainda tinha caixa para mais, perdeu alguns gols, mas fez 4 gols, agora artilheiro da Copa do Nordeste. Então, não tem muito o que se queixar da atuação de Gilberto. Outro ponto para destacar, o lado direito, como já falei, com Nino Paraíba e Rossi, né, que tiveram muito espaço, até porque o lateral esquerdo, acho, se não me engano, o Nixon do Altos também estava estreando, estava ainda pegando o ritmo, e ele encontrou nada mais nada menos que os velocistas do Bahia, né, Nino e Rossi, e foi muito difícil para a equipe piauiense e complicou demais para eles e facilitou para a gente. Eu acho que foi um jogo que a gente pode tirar muitos pontos positivos, que é a nossa grande arma, que é o lado direito, e
questionar também o lado esquerdo do clube, que mesmo no jogo com espaço, a gente ainda acaba pecando demais. Por causa do Matheus Bahia, que não apoiou tão bem quanto esperávamos, né? A gente, quando tem esses jogos, entre aspas, tecnicamente fáceis, a gente espera que o clube, que até aqueles jogadores com poder ofensivo, técnico um pouco abaixo, que eles possam melhorar, como o próprio Júnior Capixaba contra o Campinense fez 2 gols. Não foi que... Então isso não aconteceu com o caso do Matheus Bahia. Sobre a estreia de Conte, eu achei uma estreia bem segura, um zagueiro seguro, se antecipa, não foi afobado na bola, foi tranquilo, entendeu? E acho que dá para a gente continuar mantendo esse ritmo ofensivo, toque de bola, tranquilidade, que dá para a gente surpreender sim, os adversários que forem tecnicamente melhor também. Sobre a estreia do Germán Conte aí, o que é que você conseguiu analisar, né, nesses primeiros 90 minutos iniciais? Eu pensei até que o Dado Cavalcante iria substituir ele no segundo tempo, até colocar o próprio Luiz Otávio, mas dando meu pitaco aqui também, eu achei que foi um zagueiro que fez uma boa partida, embora o adversário não sirva, com todo respeito, não sirva para um parâmetro para a gente analisar assim, característica do Germán Conte. Mas as bolas, as jogadas que envolveram o defensor, na minha opinião, ele se sobressaiu, conseguiu fazer alguns desarmes, fez alguns lançamentos também. O que é que você achou da estreia do Germán Conte, Bruno? Tirando aquele lance do segundo tempo, que ele fez uma falta frontal ali, com uma falta realmente perigosa, se a gente pegasse um adversário tecnicamente melhor, com um batedor de falta, com certeza ali poderia culminar em gol aquele lance. Tirando aquele lance ali que ele se atrasou um pouco, mas isso é claro, falta de ritmo. O cara, a última vez que jogou foi em novembro, 5 meses sem jogar bola, e tá jogando num país que nunca jogou, no caso no Brasil, tá jogando futebol brasileiro, chegando agora no time, teve pouco contato com o Lucas Fonseca também, digo, em questão de. Teve poucos treinos, passou 2 jogos no banco de reservas, então daí a gente tira, a gente não tem como exigir além do que ele foi hoje. Então, como eu falei, foi um jogo seguro de Conte. Se antecipou em algumas jogadas, ganhou algumas bolas ali na intermediária do campo, quando o time do Altos tentava penetrar a defesa do Bahia. Ele fez algumas antecipadas. Eu acho que foi bem seguro. Tá mudo o seu. Foi mal. O André Alves comenta aqui que só não devemos esquecer que sempre que o Bahia goleia, o perigo é a próxima partida, pés no chão. É uma coisa que a gente estava comentando aqui até no backstage, né, antes de começar a nossa live, Isso. que o Bahia está apresentando muita essa oscilação. Tem um jogo, o Bahia acaba com o adversário, acha as bolas, faz os gols, cria muitas oportunidades de jogo, mas na partida seguinte, não sei o que é que acontece com o time, o Bahia não cria tantas jogadas, as bolas que acha para criar oportunidade de gols, a bola não entra, os atacantes acabam não acertando as finalizações. É um pouco da oscilação do Bahia, não é isso, Bruno? Isso. O que acontece também, o que eu vi no comentário do comentarista, né, do Nordeste FC, que ele falou que o Bahia gosta de jogar quando se tem espaço, mas o Bahia tem que se adaptar, tem que encontrar uma forma de jogar bola para furar o espaço quando pega um time com uma técnica melhor, um time tecnicamente superior, ou então do mesmo nível, que acredito que o Ceará é um time hoje, dentro da Copa do Nordeste, é o único time que pode ser parelho com o Bahia. Os demais estão abaixo tecnicamente, com todo respeito ao CSA, que ganhou da gente, entendeu? O Vitória da Bahia também ganhou da gente, mas também foi um jogo atípico, eu acho até, das derrotas que o Bahia teve, entre a derrota, comparando CSA e o jogo o clássico Bavi. Eu acho que foi atípico a forma que o Bahia perdeu, então acho que o Bahia precisa parar de querer jogar apenas quando tiver espaço, precisa aprender a jogar, precisa se adaptar a jogos difíceis também, até porque temos competições difíceis, a Copa do Brasil, se a gente continuar avançando, vamos ter adversários cada vez melhores tecnicamente, temos a Copa Sul-Americana, que agora vai ser em fase de grupos, entendeu? E tem um Campeonato Brasileiro que vai ser bem competitivo também. Então temos que ter um padrão de jogo que o time possa criar também, possa ser efetivo em jogos com adversários também qualificados tecnicamente.
Vai muito também essa situação que você citou, é, daquela questão de o Bahia ter uma certa dificuldade em propor o jogo com determinados adversários. Quando o time ele vem mais fechadinho, o Bahia tem muita dificuldade. Isso aí foi um dos fatores na temporada passada que fez com que o Bahia brigasse mais na parte de baixo da tabela do Campeonato Brasileiro. E pelo menos nessa temporada já mostrou essas deficiências novamente, por algumas partidas, inclusive na derrota por 2-0 contra o CSA. Que os advers... Quando o Bahia pega um adversário que vem fechado e tenta jogar no erro do Bahia, o Bahia tem esse problema. Mas como hoje, que foi um adversário que até surpreendeu o Altos, né? E a gente esperava o Altos mais uma linha de seis ali atrás, uns defensores também, mas ali fechando o meio de campo. Só que o Altos veio para cima, tentou uma estratégia de jogo de abafar a saída de bola do Bahia. Em determinados momentos, a gente observou na saída de bola do Bahia, tinha três atacantes lá do Altos tentando roubar a bola. E aí o Bahia, graças também à formação de hoje, que teve Daniel e Rodriguinho ali na saída de jogo, na criação de bola, né? E aí o Bahia conseguiu encaixar algumas jogadas, praticamente matou o jogo no primeiro tempo, né? Com os 4-0 que marcou. E ainda teve algumas oportunidades que foram desperdiçadas, que poderia ser 5, 6 ou até mais. Botando aqui uma outra pergunta aqui do Logan Freitas. Ele pergunta, irmão, por que hoje não teve live? Só dando um adendo aqui rapidinho, passando um pouco esse pós-jogo. Hoje tivemos uma instabilidade no servidor do site, e aí algumas pessoas que estavam tentando assistir a live pelo celular, né? E até mesmo pelo notebook não conseguiu. E aí a gente conseguiu resolver esse problema já basicamente no segundo tempo da partida, que aí que conseguiu. Beleza, irmão? Mas graças a Deus já tá tudo resolvido já. E aí a live funcionou normal. Tem aqui outra pergunta do Adriano Gaiato. Ele coloca: aí nessa sua, no modo de jogar, é que entra o dedo do treinador. Exatamente. Essa questão que eu até questionava bastante sobre, principalmente, o Roger Machado. O Bahia não tinha uma variação tática. Hoje eu já vi que o Bahia teve uma variação tática com Dado Cavalcante. Ele já colocou, na minha visão, foi um 4-4-2. Embora na própria escalação do Bahia, que a assessoria divulgou, ele colocou o Bahia jogando no 4-3-3. E a gente viu que não foi essa formação exatamente. O Bahia jogou no 4-4-2. E isso aí o Bahia ocupou bastante ali o meio de campo. Não ficou sobrecarregado para Rodriguinho na criação de jogada. Daniel ajudou bastante ali. Você achou também que essa variação tática ajudou nessa goleada de hoje, Bruno? Tático é importante, acho que é importante o time mudar de um jogo para o outro. Não digo mudar drasticamente a característica, claro, a gente tem que ver o que está, o técnico, no caso, Dado Cavalcante, tem que analisar qual é o erro, onde é que está pegando, para poder corrigir esses erros. Não é porque o Bahia deu 5-0 hoje que está tudo bem, que o time está ótimo. Eu acho que a gente acaba se empolgando muito quando acontece uma goleada, no jogo seguinte que o time perde, aí a gente fica. Oh, o time não estava bem, não repetiu o time, porque o time perdeu. Entendeu? Porque a gente, mesmo o time ganhando, mesmo o time goleando, é importante analisar os pontos fracos do time para poder corrigir. Acho que a variação tática é muito importante. Entendeu? Acho que faltou essa variação tática contra o CSA, mas também eu não culpo tanto o Dado assim por falta de opções no banco, né? As opções que temos no banco não dá para resolver, não dá para resolver o jogo, não dá mesmo. Não dá para contar com jogadores no banco, jogadores como Alisson, como Ramon, que eles não vão entrar, não vão mudar a história do jogo, infelizmente. Exatamente, e até deixando aqui já trazendo, né, para quem ainda não tá sabendo dessa notícia, o Bahia fechou, segundo o portal Globoesporte.com, a contratação do meia Oscar Ruiz. Isso. Ele, embora após um longo período de negociação, Bahia e Cerro Porteño chegaram a um acordo e o Bahia vai pagar cerca de 400 mil reais na moeda do euro, né? No Brasil, no, na moeda do real, vai ser algo equivalente a 2 milhões e 300 reais. O que é que você achou da chegada aí do Oscar Ruiz? Vai ser uma peça que chega para compor o elenco ou já chega para ser titular? É um jogador que eu não conheço, então não posso cravar aqui que ele vai vir para ser titular do Bahia, mas acredito que seja uma peça importante, é um jogador que precisamos, uma peça importante que precisamos, até porque nesta ponta só temos hoje Gabriel Novais e Rossi. Rodrigo é um jogador que é um meia que joga flutuando, é um meia atacante. Ele joga, inclusive, acho que ele vem para disputar vaga com o Rodriguinho, porque
nas notícias que eu vi, no que eu venho acompanhando do jogador, ele é um meio atacante. Então, meio atacante, ele joga flutuando entre o meio de campo, beirada de campo. Ele tem umas Então, características semelhantes a de Zé Rafael, velho. Zé Rafael, isso, Zé Rafael. É, Zé Rafael também tem um pouco mais de velocidade, uma técnica melhor. Eu acho que é um jogador importante que a gente realmente precisa para que a gente ter tanto que a gente pede, que é a questão da variação tática. Acho que é um jogador que vai acrescentar bastante no clube. Mesmo eu ainda não conhecendo o um atleta, mas pelo que eu vi falar, as notícias que eu vi rodar sobre ele, traz muito sobre isso, sobre suas características. Ser um jogador de velocidade, um jogador que finaliza bem. Se for batedor de falta, então melhor ainda, porque estamos precisando também. Eu estava assistindo, eu cheguei a acompanhar alguns jogos dele na Libertadores pelo Cerro, fez algumas partidas boas, né, que chamou a atenção do Bahia também. E eu parei também para assistir um DVD dele que tem disponibilizado aí no YouTube. Pelos lances dele, parece que é um cara que tem uma agilidade, né, um pensamento rápido parecido com o de próprio Índio Ramírez. É, parece que vai ser um Isso. jogador que vai chegar aí para reforçar bastante o Bahia. A gente precisa lembrar também, né, que além do elenco do Bahia ter algumas peças limitadas, ainda temos o Índio. Embora ele esteja Verdade. lá se recuperando, mas quando ele voltar, com certeza vai ser um cara que volta para se titular aí, a depender de quem o técnico da do Cavalcante tem à disposição. É, Eliel coloca aqui sobre a atuação do zagueiro argentino, que a gente já pontuou aqui no início, né? Pela primeira, como a gente conversou aqui, não dá para a gente fazer deixa eu dizer assim, uma análise 100%, porque o adversário também não colaborou bastante. O Altos, assim, Verdade. tem muitas limitações, o time bastante limitado, mais uma vez com todo respeito. Não dá para ser parâmetro com o Bahia. Quem sabe na próxima rodada aí, Bahia e Fortaleza, a gente consiga fazer uma análise melhor sobre o Germán Conte. É, nesse exato momento aqui, o Bahia acaba de disponibilizar o áudio da entrevista do técnico Dado Cavalcante. Eu vou soltar aqui rapidinho para a gente poder acompanhar. Deixa eu só minimizar aqui. Deixa eu compartilhar o áudio e a tela aqui do WhatsApp. Entrevista com o técnico Dado Cavalcante, professor, pergunta do Douglas Santana, dcbahia.com. Dado, diga a importância tática de Nino e Rossi pelo lado direito do esquadrão e o que tirar dessa goleada para manter o alto nível da equipe nos próximos jogos. Os dois jogadores, né, pelo lado direito, eles conseguiram uma ocupação de espaços extremamente importante. O Rossi atrai a atenção do lateral adversário vindo por dentro e abre o corredor lateral para o Nino fazer as ultrapassagens. Isso tem se repetido em vários jogos. Em algumas oportunidades, o Nino também consegue receber essa bola mais próxima à nossa defesa e abre o fundo do campo para que o Rossi ataque a profundidade. Aconteceu ano passado no Brasileiro. O gol do Rodriguinho foi um exemplo também, uma construção que nós tivemos desde lá de baixo, a bola entrando no pé do Nino. O Rossi faz a primeira opção por dentro e engatilha o facão nas costas do lateral. Profundidade, né? Ele achou Deixa muito eu bem o só. Rodriguinho. Tentei compartilhar só o áudio, mas não saiu, não, galera. Vou deixar aqui para postar o áudio 100% lá na nossa coletiva que eu vou colocar. Beleza? É o Azevedo Ícaro. Ele comenta aqui de três bolas que ele errou dois aproveitamentos em si de 33%. Me está trazendo um dado aqui importante também. Eu separei aqui também uns dados, né, que a galera lá do Twitter. Ele sempre posta, né, a galera lá do SC Bahia Números, eles trazem dados aí sobre o centroavante Gilberto. Gilberto chegou a mais uma marca importante com a camisa do Esquadrão. Eles colocam aqui, com quatro gols de hoje, Gilberto ultrapassa Robigol e Sérgio Alves. Agora é o terceiro maior artilheiro do Bahia na história da Copa do Nordeste. Nonato, 22 gols, Wesley, 20, Gilberto, 16. Robigol e Sérgio Alves com 13 gols. Gilberto aí tá próximo, hein? Se o Bahia chegar mais uma vez aí na final da Copa do Nordeste, né? O Bahia chegou a 16, algo aí de 6 gols aí para ele alcançar Nonato, 7 gols se ele for passar.
O que é que você acha aí desse mais um recorde, né? Assim possamos dizer, de Gilberto com a camisa do Bahia, Bruno? E acho que é importante, né? Como sempre, como vale a máxima do futebol, o atacante vive de gols. Então, Gilberto é um atacante muito útil, não só fazendo gols para o Bahia, mas também a gente vê quando ele está jogando com o Rodriguinho, ele consegue trabalhar mais a bola, ele consegue ter mais liberdade para sair, para dar assistência, para ver o jogo, entendeu? Então, acho importante isso, é uma motivação para o atleta, ainda mais fazer parte de ser tão memorável, porque ele está marcado, cara. Ele está marcado, não tem para onde correr. Ele sendo comparado com ídolos do clube, como Nonato, como Wesley e outros jogadores que marcaram a história do clube, ele superando esses atletas, então é muito uma marca muito importante para motivar ele a melhorar cada vez mais. E Gilberto que está caminhando a se tornar um ídolo do Bahia, né? Não posso dizer ainda que ele já é um ídolo. Ele é um jogador que tem uma passagem marcante pelo Bahia, não posso mentir. Mas está faltando um título de expressão. E é isso que eles tentaram, né, na temporada passada, com a conquista. O Bahia focou bastante na Sul-Americana. Um dos motivos também que prejudicou no desempenho do Campeonato Brasileiro. O Bahia está tentando esse título lá da Copa Sul-Americana. Bateu na trave em 2018 lá contra o Atlético Paranaense, né, teve aquela situação. Na temporada passada o Bahia tentou, né, chegou próximo ali, mas perdeu para o atual até campeão da competição, mas com certeza é uma das competições que o Bahia tem o maior foco, é a conquista da Sul-Americana. E Gilberto, acredito, né, Gilberto, o Bahia está montando um elenco, tentando montar agora, né, um elenco, para conquistar algumas competições. A Copa do Nordeste é uma das obrigações do Bahia na temporada. O Campeonato Baiano, embora o time não esteja fazendo boas atuações. E tentar o título da Copa Sul-Americana. Acredito também que a Copa do Brasil, o Bahia consiga chegar a fases melhores do que na temporada passada, né? Que o Bahia saiu logo no início e até passou essa situação, né? Já avançou de fase, já está na segunda fase. E o Bahia tem time, e o Bahia vai com certeza buscar reforços para chegar em posições mais lá na frente da Copa Sul-Americana e também da Copa do Brasil. Se fosse para você escolher, Bruno, qual seria o título que você escolheria? Copa do Brasil ou Sul-Americana? Dentre as competições que o Bahia está disputando? Assim, em questão de... Acredito que não tenho certeza dos valores, mas acho que a Copa do Brasil acho que paga um pouco mais. Paga. Questão financeira, a Copa do Brasil é melhor, mas eu trazendo para a nossa realidade, dentro da nossa realidade, claro que torcedor quer que o time ganhe tudo que disputa. Por isso que quando eu estou debatendo, estou falando com amigos sobre ser campeão, eu quero que o Bahia leve. Mas baiano só vale a pena quando tem vitória na final. Não, eu quero ser campeão. Eu estou assistindo o jogo, quero ver meu time ser campeão de tudo. Entendeu? Mas é claro, se for para escolher entre Copa do Brasil e Sul-Americana, escolheria a Sul-Americana. Por ser um título internacional, por abrir horizonte, por expandir a marca do clube internacionalmente, acho que isso vai ser muito importante, entendeu? E acho que o Bahia tem esse potencial de se expandir, não só pelo marketing, mas dentro de campo também. Acho que a gente precisa disso. O time já está estabilizado em questão administrativa e financeira, e precisamos disso, dessa resposta dentro de campo. E para isso acontecer, precisamos de um título importante como Sul-Americana. Eu acredito que ainda seja mais fácil, entre aspas, claro, que a Copa do Brasil. Porque a Copa do Brasil tem outros times, tem times e que até participam porque da Libertadores. A Sul-Americana agora mudou, né? Vai ter a questão da fase de grupos agora, vai ser algo que vai ter mais partidas, vai ficar até um pouco. Isso. Eles estão querendo aumentar essa competitividade. E a Copa do Brasil hoje vai ser basicamente aquela real, que é mata-mata desde o início, né? Inicialmente jogos únicos. E depois já o de ida e volta. O Azevedo Ícaro coloca: título mais fácil hoje é a Sul-Americana. E uma série B da Libertadores. Eu concordo também. A Sul-Americana seria um título de bastante expressão para o Bahia, né? O Bahia bateu na trave e com certeza é um dos focos, um dos planejamentos da diretoria. E um dos motivos também para o Bahia estar de olho nesse mercado sul-americano. Tentando trazer jogadores que já disputaram, né, essas competições aí, com espírito aguerrido, né?
O Celo Costa coloca: falta competência. O Bahia precisa de espírito vencedor. É justamente isso aí mesmo que está faltando no Bahia. Agora, o Bahia tem buscado jogadores com esse espírito de vencedor. O Rodriguinho é um deles, né? Chegou com todo aquele alarde, né, de camisa 10, com boas passagens, principalmente no Corinthians. O Rodriguinho teve vários títulos lá. É um jogador desses aí, mas infelizmente o time na temporada passada não encaixou. Espero que nesse ano aí o Bahia consiga galgar voos mais altos. Deixa eu ver quem tá participando aí, galera. Pode mandar suas perguntas aí também no chat, beleza? Que a gente vai colocando aqui. Vou aproveitar para trazer outras informações aqui sobre a partida de hoje. A galera agora aqui do Scouts Bahia, eles trazem mais um dado de Gilberto. Times que mais sofreram gols de Gilberto com a camisa do Bahia. O Alto sofreu 6 gols. O Flamengo sofreu 5, né? 3 foi naquela goleada de 2019, que o Bahia deu 3-0. Vasco e Atlético Mineiro. Realmente a gente vê que Gilberto é um dos jogadores mais importantes desse atual elenco e também de elencos anteriores que o Bahia teve. Você acha que Gilberto consegue aí passar uma marca mais expressiva pelo Bahia ainda, Bruno, nessa temporada? Com certeza, com certeza. Capacidade técnica ele tem, isso não tenha dúvidas. É um atacante muito inteligente, muito técnico. Tem um faro de gol, então, é realmente, como o nosso internauta comentou aí agora há pouco, mais cedo, que acho que foi Alisson que falou, se não me engano, que Gilberto é um dos melhores jogadores do Bahia nos últimos anos, isso não tenha dúvidas. Não tenha dúvidas, é um dos principais jogadores. Ele falou que é o melhor, eu acredito que está um dos melhores. Aí eu teria que rever se tem algum para poder cravar isso, mas com certeza ele está no top 3, com certeza. E se a gente parar para analisar Bahia, assim, Gilberto, nesse top 3 aí, com certeza ele estaria nessa lista aí, que se, não deve, se fosse por ele mesmo, se tivéssemos 10 Gilbertos em campo, cada um só, um Gilberto com a cara na zaga, um na lateral, o Bahia com certeza aí estariam em posições melhores na temporada. E outro fator também é que o Bahia precisa também trazer um jogador para fazer sombra para Gilberto. A gente tem somente no atual elenco o Gabriel Novaes, só que todas as vezes praticamente que ele foi testado nessa posição, ele não jogou bem. Ele tem muitas características de um atacante de beirada, inclusive na partida contra o Sport e na partida contra o Campinense, ele jogou de beirada e foi uma das melhores partidas dele com a camisa do Bahia. Sobre o Gabriel Novaes, o que é que você acha dele? Tem condições aí de ser titular do Bahia? Hoje mesmo ele não jogou, jogou no segundo tempo. É, titular eu acredito que não. Eu acho que tem jogadores com mais capacidade de entregar do que ele. O Rossi eu acredito que seja um jogador mais efetivo, mais incisivo do que o próprio Gabriel Novaes. Rodriguinho também flutuando ali, entre a ponta, no meio de campo. Vamos ver como é que vai vir o Oscar Ruiz. Tem o próprio Ramires, que deve votar no segundo semestre. Então, eu acredito que como titular, não. Mas acho que é uma boa opção. É uma boa opção para o banco, para a gente fazer uma variação no segundo tempo, se o time estiver sofrendo dentro de campo, no resultado do jogo. Acho que é uma boa peça, sim, para o segundo tempo. Dá para alguns jogos ele interferir, sim. E outro, só para fechar a questão de Gilberto, outro ponto que eu acho bastante importante, quando o jogo tá difícil, quando a bola não tá chegando para ele, ele não é aquele tipo de jogador, a bola não tá chegando para mim, vou ficar aqui, não tenho o que fazer. Ele volta, marca, ele vem se antecipar em cobrança de escanteio, recupera a bola, toca, vem servir os outros jogadores, então é um jogador muito, muito voluntarioso, então... É um cara espetacular, Gilberto. Um grande jogador. Estou dando um último adentro aí sobre essa questão de Gilberto. Eu trago muito o jogo contra o Sport, naquele gol de Rodriguinho. Ele, com base nessa sua fala, Bruno, ele saiu da posição, né? Saiu da, digamos assim, da área de conforto dele, de ficar ali no, na área, né? E voltou. Nessa que ele voltou para buscar jogo, abriu espaço para Rodriguinho, o jogador inteligente, buscou, atacou o espaço, e Gilberto, mais inteligente ainda, acertou o passe e contribuiu com aquele golaço ali de Rodriguinho. Vamos para mais um tópico aqui. Luiz Otávio no banco, na sua opinião,
ele já deve ganhar uma oportunidade contra o Fortaleza ou o Bahia deve seguir com essa mesma dupla de zaga de hoje, Lucas Fonseca e Germán Conte? Bem, sabemos, né, já vimos o próprio Luiz Otávio jogar pela Chapecoense, sabemos que é um bom jogador, tem vários atributos técnicos, é ágil, é bom na bola aérea, um grande defeito do nosso time. Mas eu acho que dificilmente, dado o Cavalcante, vai botar dois zagueiros que chegaram agora para ser titular. No caso de Juninho, o zagueiro Juninho que saiu, foi por falha técnica, por opção técnica, né? Ele falhou nesse jogo, no último jogo contra o CSA, já foi em alguns outros jogos, estava sendo banco, com a saída de Hernando, ele acabou voltando a ser titular. Então eu não acredito que Conte e Luiz Otávio vão jogar juntos assim de primeira. Possa ser que isso surja com a suspensão de Lucas Fonseca, com cartão, ele ser expulso no jogo por questão de lesão, questão física, também por algum motivo. Aí sim ele pode colocar Conte e Luiz Otávio. Fora isso, eu não acredito que sejam titulares os dois, não. E eu acho justo também com o atleta, né? Porque se a gente for pegar o ano passado na temporada, quando a gente estava com a pior defesa do campeonato, quem resolveu foi justamente, quer dizer, não só ele, né? Mas quem ajudou a resolver foi Lucas Fonseca e Hernando. Hernando que saiu e sim. Lucas Fonseca ficou. Então ele foi uma das pessoas, um dos principais jogadores a estancar essa sangria que foi a nossa defesa no ano passado, que tomava gol de todos os times, de tudo quanto é jeito. Então, eu acho injusto com o atleta, porque está chegando jogadores melhores. Eu acredito que Luiz Otávio seja melhor, é um jogador mais novo, mais técnico, mas eu não acho justo tirar o jogador que já está aí, dentro de campo, já está aí, já está entregando, e tirar assim sem nenhuma razão, entendeu? Então, acho que Luiz Otávio vai conseguir sua vaga sim, mas vai ter que entregar nos treinos para poder, nas poucas chances que ele for entrar de segunda, é assim que ele vai conseguir sua vaga de titular. Não vai ser tirando logo, colocando Lucas Fonseca no banco, não, porque é um jogador muito importante para esse grupo aí. O Azevedo Ícaro, né, pontua, na visão dele, dado que o Cavalcante errou na escalação de hoje, já deveria colocar Luiz Otávio para jogar e dar ritmo de jogo. É aquela situação, né? O Bahia, ele precisa dar rodagem aos jogadores, de fato. E se for para analisar, assim, a entrada de Germán Conte, como eu falei no início da nossa live, ele usou aquele critério, né? Da hierarquia. Que o cara já está aqui, já chegou, já estava treinando. O Luiz Otávio chegou tem duas semanas, uma semana praticamente no Bahia. Então, basicamente, ele deve ter usado esse critério. Quando finalizar nossa live aqui, eu vou colocar também a entrevista coletiva dele lá em nosso canal no YouTube. Aproveitar também, galera, mais uma vez, você que não for inscrito, se inscreve lá, todo dia tá rolando conteúdo, e aqui na Twitch também, beleza? Quem estiver assistindo aí também pode fazer sua crítica, sua sugestão, sua pergunta, que a gente vai postar aqui também. O Celo Costa, mais uma vez, ele comenta aqui: por opção técnica, Lucas Fonseca tem que sair também, falta gestão de grupo e essa política atrapalha muito o desenvolvimento da equipe. Na minha opinião, eu acredito que vai ser questão de tempo, velho. Luiz Otávio vai assumir a titularidade. Ele é aquele jogador que a gente diz assim, rapaz, o Bahia contratou para chegar e ser titular. Foi assim com o Gilberto, o Bahia demorou, né? Foi buscar ele lá fora do país quando chega. E a gente falou, ó, Gilberto chega para ser titular. Na minha visão também, Luiz Otávio é um deles. Chega para vestir a camisa e ser titular. Me surpreendeu, e acredito, surpreendeu a vários torcedores também, a estreia do Germán Conte. Ele poderia surpreender colocando já os dois de início, mas aí tem aquela situação também do entrosamento, né? Do ritmo de jogo dos dois atletas. Mas eu acho que vai ser questão de tempo aí, acredito que mais um, dois jogos vai pintar o Luiz Otávio na equipe titular, e eu acredito que a dupla titular de zaga do Bahia nessa temporada seja formada por Germán Conte e Luiz Otávio. Vamos lá, vamos para mais um tópico aqui. Vamos falar um pouquinho sobre o Rodriguinho. Eu pontuei aqui que ele fez mais uma boa partida com a camisa do Bahia, né? Mais uma vez pontuando, adversário, não dá para a gente fazer uma análise, que o Altos é um time muito limitado, mas o Rodriguinho, mais uma vez, conseguiu uma assistência, né? Ele jogando ali de falso 9 em certo momento, conseguiu dominar a bola e dar um toque para Gilberto sozinho, que tirou do goleiro e também acabou marcando o gol. O que é que você tem achado aí do Rodriguinho nessa temporada, Bruno?
Eu acho que o Rodriguinho já provou para a torcida, para a W Cavalcante, para a cúpula do Bahia, que a posição dele é essa. Não tem como inventar, colocar o cara para voltar para marcar, que ele também já passou dos seus 30 anos, já, então não tem como o cara voltar para marcar também. Se ele voltar para marcar, ele não vai chegar a tempo de fazer um lance que ele fez hoje, uma assistência que ele deu para Gilberto. Ele colocar a bola no meio da defesa para poder pegar adversário desprevenido, a defesa do adversário desprevenido. Então, a posição de Rodriguinho está mais do que claro que é essa posição que ele está jogando, que é como ponta, flutuando. Não é nem como ponta, como joga Rossi e Gabriel Novaes, que eles jogam entrando no campo. Ele joga flutuando mesmo ali na beira, joga como falso 9. Às vezes ele vai para a ponta esquerda, tem essa variação tática muito importante. Eu acredito que ele jogando dessa forma que ele jogou, quando o Bahia não puder contar com o Gilberto, eu acho que pode ser uma peça importante para que possa substituir Gilberto, Rodriguinho, porque é um jogador que consegue entrar fácil na área, tem uma boa finalização, pensa rápido também, tem um bom passe, então é um jogador que pode sim ser essa sombra de Gilberto, se o Bahia não for atrás no mercado de um jogador com essas características. Entendeu? Então, acho que é importante isso, salientar essa participação de Rodriguinho, que outro jogador que se destacou por conta dessa movimentação do setor ofensivo do time. Então, acho que ele pode sim, lá na frente, se Gilberto for suspenso, se sofrer alguma lesão, ele pode sim suprir essa ausência de Gilberto. E também o que tem ajudado bastante as boas atuações de Rodriguinho é justamente o que você falou, é a não obrigação de estar sempre voltando para marcar. E ele tem se sobressaído graças também à entrada do Edson no time titular, né? Que ajudou tanto o Patrick de Luca a não ficar somente como um homem de combate ali no meio de campo. A gente vê já o Patrick mais avançado, né? Inclusive no jogo contra o Sport, ele fez bons passes, teve boas oportunidades de marcar gols e marcou até o golaço de fora da área, que a gente já viu que ele tem essa qualidade, né? O chute de longa distância. Teve um internauta aqui que ele colocou sobre foi o próprio Celo Costa. Ele coloca: quando vamos ver a experiência na lateral esquerda? Capixaba e Matheus Bahia já mostraram que não são os nomes para a posição. Você também é adepto que o Bahia deve trazer mais um lateral esquerdo aí para a posição, Bruno? Concordo. Como estava falando anteriormente, no grupo lá do WhatsApp do Baiaço, descoberta aí hoje, se fosse falar, o Bahia precisa de um jogador hoje. Qual a posição seria lateral esquerdo? Porque eu acredito que é a única posição que o time não tenha um jogador digno de ser titular. Eu acho que Douglas, nos seus altos e baixos, é um bom goleiro. Eu acho que ele consegue ter uma média alta. Eu acho que ele erra menos do que acerta, entendeu? Então é um jogador que é sim. Claro, não está passando por um momento bom já nos últimos 2 anos. Mas temos o Matheus, claro, que é uma opção que já provou que é bom também. Que se precisar dele, ele vai se entregar. Não somente questão de vontade, mas tecnicamente. Então precisamos sim de um lateral esquerdo. Sabemos que é uma posição escassa no Brasil, de posição. Sabemos que não é fácil achar um lateral esquerdo bom, mas já que o Dádio do Bahia, o Bahia agora está com a equipe técnica, um departamento de futebol mais robusto, com mais profissionais, você acha que tem que garimpar um lateral esquerdo, porque realmente precisamos. Não dá para contar com... Não dá para contar com o Matheus Bahia, nem com o Juninho Capixaba de jeito nenhum para outras competições. Talvez a gente consiga o objetivo de ser campeão da Copa do Nordeste, mas demais competições não dá mesmo. Duas informações rapidinho que eu recebi sobre a lateral esquerda. Nós temos aí na divisão de base, né, no time sub-20, até que se destacou bastante na temporada passada, no vice-campeonato do Bahia da Copa do Brasil sub-20. O Hélio Júnior é um jogador bastante promissor, vem chamando a atenção de clubes da Europa, inclusive, ele está recebendo algumas sondagens. O Bahia está para fechar um novo contrato com esse jogador, está um embrólio aí também envolvendo ele e os empresários. Mas com certeza, nessa temporada ainda, Hélio Júnior vai aparecer em algumas relações do Bahia.
É um jogador bastante ofensivo, ele tem boas características ali, e também defensivamente, não fez mais partidas assim no Sub-20 na temporada passada, e acredito que, assim como ele, Douglas Borel também seja uma opção para o Bahia nessa temporada. Você acha que eles dois têm condições de serem titulares aí pelo Bahia nessa temporada? Aí, titulares eu não posso garantir. Agora, assim, Douglas Borel é um jogador que tem muita capacidade técnica, é um jogador muito veloz, ele já provou isso, já teve algumas atuações no profissional, já deu até assistência, no jogo que o Bahia goleou a Juazeirense. Então, é um jogador que tem muita capacidade técnica, é um jogador muito bom, apesar que ele não está assim, nem titular no time de transição. O titular é o Renan Guedes, que é outro bom lateral direito, que dá assim, para ser aproveitado. Acho que dá para fazer sombra para Nino, dá para dar oportunidade para o garoto. Entendeu? Se for para trazer jogadores que não tenha tanta capacidade técnica, só para dizer que está contratando, antes dá oportunidade aos nossos jogadores da base. Esse é o... Exatamente, falhou um pouquinho seu áudio agora, Bruno. Não sei se foi sua internet que falhou, velho. Mas só pontuando também. Deixa eu ver se foi a minha, acho que foi a sua, velho. Foi sua internet que falhou. Nesse momento que a internet do Bruno deu uma pequena oscilação. Bruno, se você estiver ouvindo aí, velho, quando sua internet voltar, você aparece aqui no backstage, que eu te acrescento novamente aqui na nossa live. E vocês que estão assistindo, galera, podem mandar suas perguntas, suas dúvidas, que a gente adiciona aqui, tá bom? Colocando uma última pauta, o técnico Dado Cavalcante é um dos assuntos também, a gente vem acompanhando. Muitos torcedores pedem que o Bahia busque um novo treinador para assumir o time principal, e o Dado Cavalcante assuma o time de transição, que veio oscilando bastante nessa temporada. O Dado Cavalcante... Ele conseguiu, salvar o Bahia do risco de rebaixamento na temporada passada, mas nesse ano o Bahia está oscilando muito, faz boas atuações em algumas partidas, né? E vai muito daquela situação de propor o jogo quando um adversário ele permite que o Bahia propôs o jogo, é tranquilo. Agora, quando ele vem mais fechado, aí é o problema do Bahia. E também a questão da variação tática. Sobre essa situação de trocar treinador, foi até ventilado o Thiago Nunes, que foi campeão da Copa Sul-Americana com o Atlético Paranaense e foi demitido lá no ano passado pelo Corinthians. Basicamente é isso, galera. É a live pós-jogo de hoje do Baiaço. Mais uma vez aqui o Celo Costa, agradecer, irmão, pela presença. Esse aí sabe jogar bola, o homem é bom de bola. Borel é verde, Hélio Júnior já poderia ser testado há muito tempo. Exatamente, velho. O Borel, ele surgiu bem no Bahia, né? Em 2018, se eu não salvo engano, foi 2018, quando ele teve a primeira oportunidade dele no time principal do Bahia, no Campeonato Baiano ainda. Ele entrou lá naquele jogo na Fonte Nova, deu assistência para Gilberto, e aí criou-se aquela expectativa, mas depois... Ele chegou a incorporar algumas relações, né, de partidas do Bahia, mas não teve tantas oportunidades. E aí voltou para o time sub-20. Inclusive, ele recebeu algumas sondagens de um clube lá de Portugal, mas nada ainda ele tem interesse em permanecer no Bahia. Já Hélio Júnior, ele tem muito potencial, velho. É um jogador que eu venho acompanhando nas categorias de base do Bahia. Chegou, né? É uma das apostas do Dadi para a temporada, né? Ele se destacou bastante lá no Sub-20, no vice-campeonato do Bahia da Copa do Brasil. Azevedo Ícaro, ele pontua aqui, Dado já vinha oscilando com o Bahia no ano passado. Demos sorte no ano passado que tinha um time mais incompetente que o nosso, né? Ele traz a situação do Vasco, do Goiás, né? Que foram outros times que tinham um elenco mais limitado do que o do Bahia. E realmente, o Bahia sofreu muito, né? A gente não pode negar. Fez, desde o ano passado, essa situação. Faz boas partidas, faz menos com uma. Faz bem, faz menos. E aí tem a situação. O Bahia não tem uma sequência de jogos que a gente diga assim, rapaz, o Bahia tem um padrão tático. O Bahia tem uma variação tática para cada adversário. Porque os adversários hoje pegam alguns lances do Bahia. Vê que o Bahia joga praticamente no 4-3-3.
Rodriguinho sozinho praticamente na criação de jogo. Hoje foi diferente, o Bahia jogou no 4-4-2, tinha Daniel ali para ajudar algumas vezes, o Patrick de Luca também. E é isso, velho. Vamos lá para mais uma interação aqui da galera. O André Alves, ele pontua aqui. Eu acredito que ele tenha dito o seguinte: hoje precisamos pegar experiência. Eles precisam pegar experiência. Vejam o Madison aí hoje. Ele deve estar se referindo à questão do Douglas Borel e do Hélio Júnior, né? Realmente, a gente precisa colocar esses jovens atletas da nossa divisão de base, né? A gente sabe que eles são receitas, né? São patrimônios do clube. E que o Bahia lá na frente pode ganhar uma boa bolada com a venda deles. Então é isso, galera. Vamos fechar aqui nosso primeiro pós-jogo, nossa primeira live pós-jogo, né? Agradecer a presença de vocês. Quando finalizar essa live aqui, eu vou subir esse vídeo lá no nosso YouTube também. Em breve vai ter muitos conteúdos lá de live pós-jogos, lives pré-jogos. Durante a partida também vai acontecer algumas transmissões lá em nosso canal no YouTube. Se inscrevam, deixem um like, ativem as notificações. A gente também está criando alguns conteúdos de notícias para estar trazendo a vocês. Tá bom, galera? Um abraço e até a próxima. Valeu a todos. Bora, Bahia!